É, e o nosso sábado tá bom demais. O Caio Carro TV tá fazendo um pit stop aqui na César Pneus Auto Center. E quem está comigo é ele, o Caio. Bom dia, Caio. Opa, bom dia, tudo bem? Tudo certo? É, tudo jóia. Hoje nós vamos falar de linha de pneu. Vamos começar por aqui. Vamos começar pelo pneu aro 17, aí tá na promoção, 225-45-17, Pirelli, R$349. R$349, agora nós temos, é o mais barato da cidade. E nós temos agora... O aro 16 também, o 205-55-16, Pirelli também, a R$299. Então vamos reprisar aqui, ó. Nós temos aqui um aro... O aro 17, a partir de R$349. E o aro 16, a partir de R$299, Pirelli. Mais informações, telefone? É o 3233-3070. Vem pra cá. Quer carro online? Você de carro novo.